pediu pra ser convidado. Tava no banheiro mijando. Mano. Tava largando aquele bicho. Where for sure? Where for sure? Ó, deixei meu copo aí, né? Deixa eu planar com o controle aqui. Enquanto eu vou ali pegar meu copo. Eu acho que eu vou ter que ir pra também. Acho que não vai vir ninguém, não viu ninguém não. Tô no disco, eu acho que eu quero fazer de mecânico que fazia. Consegui errar o barril 5 vezes. Os passos aqui do Fortnite, os mais bala que tem nos passos é o Wayne. Tem os melhores passos do Fortnite comprado dos antigos. O Henrique derreteu nos passos, hein? Pegou o Henrique. Ah, ele tem o passe dos Homem-Aranha. Homem-Aranha normalzinho, bonitinho. Homem-Aranha preto, vermelho e o branco. Cara, tem uma 12 roxa aqui. Era pra ter pegado o dourado na antiga, né? Mas ele não terminou tudo pra pegar os dourados lá, os últimos. Caralho, agora o Homem-Aranha é dourado, o verde também. Tem a força de Homem-Aranha diferente aquele bagulho. O Wayne não terminou, o Wayne não usou os. Não jogou mais pra pegar as recompensas extra. Tá matando um botecada lá, ó. Tem gente aí com tudo, Beck. Tô, relaxa, que é. Tá tudo tranquilo. É só um botecado, né, Beck? Oi, cara. E a gente tava jogando em trio, morreu nós dois com um duo, tava fazendo live, o Beck falou na live do cara, falou: ô chinelo, o que que tu matou, chinelo? Vagabundo. Aí, não, sabe que cara, ele achou engraçado, daí ele falou: pô, se você quiser vir jogar com a gente. Daí eu falei: não, que só eu mandei mensagem, ele achou que eu tava sozinho, daí que eu estava no trio. Daí eu falei: não, a gente tá em trio aqui, daí não tem problema, eu creio que a gente faz squad 5. Eu já tô muito, pô. O ovo! Cadê o ovo? Ah, pegou o space, desgraçado, mano. Não, é pior que os caras, os dois amassaram a gente. Quer dizer, um a gente conseguiu derrubar, mas daí ficou só eu e o outro, e daí meu histórico de 1x1 ultimamente não tá muito legal. Ah, tem tua DMR lá, viu, se é azul. Ah, já vou pegar. Ai, ai, tá aqui, eu deixei marcado pra check-in. Eu consegui. Eu tenho que trocar esse bagulho de maracá aqui. Bom. Marca na, no, bota pra marcar no botão que tu atira, meu Deus. Sempre que tu atirar alguém, tu marca pra gente automaticamente. Olha, acho que não tem como, né? Imagina. Blá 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 blá. No público tem como. Aí a gente ia ver com. Marcareira? Macarena? A gente tá em redes embaraçadas, os caras trocando em fontes fumegantes. Macarena. Deixa eu ver se tem como eu trocar aqui, Shane. Espera, então vou botar em outro lugar aqui. Bota no meu. Olha aí, Xabó. Deixa eu ver se tem alguma coisa, espera. Ah, tá ligado, cara. Aqui não é nada, tá? Ah, tá. Vou botar aqui então. Olha a sua live. Configuração. Live, cara. Pô, no seu vídeo. Ah, tinha que tá certo. Deixa eu botar. Cadê os botões? Aqui. Cadê marcar? Cadê marcar? Marcar, marcar. Telhado, mudar. Gestos. Passo. Definir, modificador. Modo de cursor. Tem bagulho de marcar, cara. Tudo sozinho, meu? Tô procurando aqui bagulho de marcar, não tô achando, cara. Tem que ter feito, cara. Cala a boca, cara. O cara só fica largando isso daí, né, meu? O cara é triste, estranho, ele largar tudo. Ele tá com medo, tá com querendo um negocinho ruim? Ele tá querendo um tico, só que ele não sabe pedir. Porque o cara tá mole, né? Eita, porra. Tá, agora ele tá mole, né? Porque aquele filho que 24 horas duro também, tá achando que o quê? Tá achando que a vida. Tá achando que eu tô liso? Fala, Ruivo. Tá achando que é o morango de pescoço, a vida? Ah, esse colega dele. Ah, peguei gás, né? Vai pro TV. Tava tentando procurar, não achei ainda essa merda do povo, velho. Pessoal, hoje, 3 PBs. Pistole! Deixa
fudeu também, Ricardo. Ah, meu. Tu fudeu. Ele não é te fuder, tri. É tipo. Ah, o outro rindo lá atrás. Acho que tá certo, Ricardo. O cara deu uma banho, só tem coceira no rabo falando. Você tá me ouvindo meu fone lá nas paletas. Você é ceboso do caralho, você é ceboso, velho. Você é podre, cara. É, na hora de chupar tu gosta, né? Do provolone. O provolone. Ele não tem preconceito, né, velho? A hora de dar uma mordida no... No parmesão, tu vai tranquilo, né? Olha, Beck, olha aí, Beck. Ele tá certo, cara. Aí é foda, né, chaval? Sabe de quem é a culpa, né, cara? Foi. Sempre sou eu, né, meu? Sempre é minha culpa. Oxi. É uma. Como é que fala? É uma cadeia alimentar. Primeiro é o Beck, quando tá só eu e o Ricardo. E depois é você, quando tá todo mundo. Entendi. Só tem culpa quando tá eu e o Ricardo, não é não, Ricardo? Perfeito. E o Ricardo só tem culpa quando tá ele e o Amoras. Não, quando tô sozinho, né? Quando tô sozinho, com ele. Comunicação, cadê aqui? Bate-papo, gesto, comunicação. Três partidas depois ele não, mas aí... Aqui. Mira. Não. Botão do Bameu. Vamos! Vamos ver se dá agora. Ah, agora sim! Oh, vá, mano. Agora não vai ter desculpa. Aí, agora ó. Eu vou ficar apertando sem parar, velho, pra não esquecer. Ah, agora que vai ter desculpa falando que marcou errado. Vai falar assim: o meu, marca aí, aí ele vai. Ah, foi mal, apertei o botão errado. É, porra. Não me acostumei ainda. E ele apertando o R furiosamente. Não, botando caps lock. Não, botando o quê? Caps lock. Vai ficar. É bom que não, marca pra grande, mim melhor de... Vai sair do jogo gritando. Ah, aqui pra mim é melhor de marcar mesmo. Ah, tem uma duza aqui, ó. Roxa. Ah, se quiserem pegar aí pra mim. Eu não tenho mais chave, se eu peguei a arma ali, aí. A não ser que venha um bagulho lixado aqui, cara. Daí eu faço a boa pra ti. Cara, alguém quer uma pistola mítica? Eu já tenho. Com uma roxa aqui. Eu tenho uma mítica. Quer pegar ela? Eu também tô com uma roxa. Não, eu posso pegar aqui no otimizador. Não, é, mas pode pegar outra coisa, pode pegar outra coisa. Alguém quer uma mítica? Eu tenho uma mítica. Faz uma troca. Eu troco pela roxa. Eu também. É que eu tô com uma laranja. Daí eu pegava a mítica pra alguém. Na verdade, eu ia ficar com a mítica da laranja pra alguém. É, eu tô com a laranja. A mítica é depois da laranja, né? Não. Sim, a mítica é o mais furioso do jogo. A última é a cinza. Não, cara, é cinza. Todas as cores que nós conhecemos, depois do laranja é o dourado, que no caso é a mítica. A gente não é o Martinoz? A gente conhece as outras cores? Não é que eu ia falar uma por uma, sendo que é óbvio que todo mundo... Valeu, pela bala. Cara, vamos ali no bagulho ali, mas quando a gente chegar ele vai estar dourado mesmo. Dourado não vai estar... Mas tá dourado. Boa, não. Tá achando que foi certo, chaval. Cara, Martinhão 2.0 ali, cara. Que houve, cara? Me mama, cara. Por isso que falou com o lista. Louquinho pra tomar da Mega Cidade. Fosse um peixinho, isso é péssimo, nada. O cara é meio utilidade, pô. Ô, Beck, tomate é uma fruta ou uma verdura? Quê? Não, tomate é uma fruta ou uma verdura? Cara, eu considero verdura, mas tem um lance lá da história lá dos Nova Yorkino. Não, eu falei errado, perdão, eu considero legume. Mas daí tem os bagulados novaiorquinos lá que eles falaram que era fruta pra pagar mais barato no imposto. Mas é legume, porra. Não, é fruta. É fruta, cara. Fruta. Pô, velho, não sei dar o tônico que tem fruto do cara. Caraca, mas ele vai deixar.
Eita porra, tanto coisa roxa! Pera aí, Nicos. Não tire nós, isso é boteco, hein? É boteco, senhor, era fé. Ah não, Ricardo, lá em cima. Olha, Ricardo, tem coisa aqui, ó. Tem coisa aqui, velho. Eu tô com o loop aqui. Uhum. Tô com o loop. Só que daí vocês estão desatentos, eu fico mais atento, e quando tu pegarem, eu vou ir. Deixa eu marcar o suco. Pra não ficar 4 idiota. Se morrer, morre só 3, né? Ele fica. Olha aqui. Ah, eu morro também, mas aqui não de idiota. Meu Deus, o cara vai ser só falar um bagulho. Vai falar um bagulho importante, mas esse cara me interrogou com fruta e legumes. Vai perder esse vigia na minha vida. Sai. Cadê os sprayzolas? Me adicionaram num grupo do nada no WhatsApp. Deixa eu ver. Bah, meu. É foda, meu. O bagulho é criar um grupo com todos meus amigos. O nome do grupo vai ser Amigos do Bequim. Ninguém vai entender nada, porque ninguém vai se conhecer. Vão achar que é tudo maconheiro. Amigos do Bequim. É. Não, a gente pode adicionar todos. Agora sim. Não, a gente pode adicionar, mas tem que ter muito estrela, tá ligado? Adicionar todos os contatos dele pra criar um grupo pra ele. Beck, eu tô com a sua ali, ó. O cara marcou do lado. Deixa eu ver. Tem sacado aqui, senti do caso aqui. Ó. Atirando de me sentar aqui, que nem jogar deitado. Não, senta aqui no carro, bora meter o louco. Nossa, tá um. Ah, caralho, o Chaval pega o carro pra atravessar 5 quebrado. Minutos. Quebrado. Eu tô te mexendo lá. Só boteco? Quebra aí. Só boteco. Ricas! Deixa eu deitar de novo. Do nada ele mete um rica. Matemos aqui. Puta, eu deixei minha pistola. Ah, se fuder. Pega aqui, cara. Bora rolar, volta lá, bora lá, volta lá. Eu vou pegar o carro, vou pegar o carro e vou lá. Pega aqui, Ricardo, pega aqui, Ricardo. Pega aí, fica de boa. Não, o cara quer que eu pegue aqui, pode deixar. Olha aí, Ricardo. Pega minha pistola aí, fica de boa. Pega na minha e balança. Quem é que você pega no tiquinho dele? É. Tiquinho Soares, Tiquinho Soares meteu o gol, eu sei se. O Becker, adivinha. Não, só adivinha, Becker. Falando em futebol. Cebola tem casca. Não, falando em futebol. É que ele fala só adivinha, eu posso adivinhar qualquer coisa. Você falou das minhas apostas lá, que podia fazer uma apostinha no Inter, né? Deu boa, pode falar. Ganhei 90 conto apostando no empate. Olha aí. Boa, cara. Tá aí, o que tu fez de bom? Tu botou, assinou o clube? O que tu fez? Eu botei 0-0, não assinei nada não, deixei o dinheiro guardado, cara. Da banca, né? Tem que deixar a banquinha, filho, tem que farmar uma pra você. Que é 90 pila, que até. Entrando verdura ou vagabundo? O cara tá achando que tá na cigarreira, Ricardo. Não, eu tô até agora, falando em dinheiro, tô até agora esperando a resposta. Depois que eu mandei o cara tirar o escorpião do bolso, ele não me respondeu mais. Boa! É assim que eu tomar no cu. Ah, velho, é chatão, eu é tipo. Ah, meu, tira o escorpião do bolso, meu. Caralho. Deu meu preto, o cara ainda quer. Ah, me passo. O que eu tá passo assim pra ele pra tu fazer? Deu, falando, ah, véio, tu deu não, o preço do teu programa, tá certo. O cara não quis. Não, ele até quis, só que ele queria que eu desse o link antes pra ele me pagar a quarta. Eu falei, achei não. Achei que era outra coisa que ele queria que você. Me paga a quarta que eu te passo o link quarta, então, porra. Perfeito, perfeito. É, que tipo assim, eu. Quando eu falei no grupo, achei que ia falar que eu não fiz certo. Porque, por exemplo, o André, a gente sempre. Quer dizer, eu normalmente pagava ele, tipo, lá na terceira ou quarta etapa, tá ligado? E ele era gente boa, sempre nunca falou nada. Só que daí, tipo, no meu caso, eu sou uma pessoa só que, de repente, às vezes, não tem dinheiro pra pagar. No caso deles, é 55 ligas, 55 categorias, com 20 em cada liga, cada inscrição 70 pila, aí tu não ter 100, para. Oi, são o quê? São 12 categorias, imagina? Só fazer a conta aí. Eita. Fala ruivo, meu Deus do céu. Quer um SMG roxa? Não. Ah, merda, então. Eita porra! 12 vezes 20, dá 240 piloto. 240 vezes 70. Tá dourado aí, mas você não tem a chave pra pegar a dourada.
Cara, eu tenho. É 17, eles ganham 17 mil por temporada, se, pelos meus cálculos. Se preencher os 20, as 12 categorias com 20 pilotos. 17 mil. Cada inscrição 70 pilos. Então, eu fiz certo, sim. Como que você fez o cálculo? São 12 categorias, é da GP1 até a GP12. Mas é tudo que aí eu botei no calculadora, né? Ah, é 12 categorias, cada categoria 20 pilotos, 240 pilotos, vezes 70 pila, 17 mil. E alguma coisinha, eu acho, não dá. Olha como é que ele arrebenta as coisas. O cara... Vai, se explodisse o carro. O cara tá parecendo patriota, velho. Vai andar 5 metros, anda de carro. Eita porra, peguei um foguete. É ligeiro, seu baú. Morri, ó. Mas aqui já tinha morrido, já para. Quem tava tirando aí? Tem cara tirando logo pra esquerda, velho. Tem cara pra ali, ó. Deixa eu esperar vocês aí. Tem cara na ilha. É, pegaram a ilha faz tempo já, faz um tempo. Cadê o carro? Aqui o carro não. Putz, vai ter que pegar do carro, velho. Calma. Pô, olhando desse jeito, também quero trocar o botão de marcar, muito mais melhor, é foda. É muito melhor tu marcar na buzina, tá ligado? Tipo, tu abre a mira e marca na buzina, que ela não, tu não usa ela pra nada, que depois cara, tu abre a mira. O cara andando sozinho querendo marcar a buzina. O ovo! Caralho, tá tirando aonde, vagabundo? Ele é idiota. Eu tô na safe, eu tô esperando você. E pra você, Rúlio? Ele tá na safe não, cara, ele tá aqui, já. Tô trocando tiro lá no do lado da ilha, hein. Cara, como é que faz pra trocar ali, Wesley? Tu trocou? Depois eu vou trocar. Temos que ir pra safe, Guzeto. Pera, cara, aqui. Calma aí. Você quer ser o cara? Pera aí. O cara caindo aqui perto. Hã? Isso aqui, ó. Aqui, ó. Tá em cima na ilha. Tô com o ruivo já, tá? Na ilha lá em cima, chaval. Acho que não vale a pena não, viado. Acho que não vale a pena não, velho. Vai ser difícil. Pode ser esse cara. Vai pra aí, chaval. Vai pra aí porque não tem como. Esse cara daí não tem como. Eu tô indo pra aí. É, por isso que eu falei, cara. Tá vendo, vamos pra ali, vamos pra ali, ó. Aqui tem um trampolas. Leva atrás. Tem cara aqui, ó. Deixa eu me sentar. É bom que se a gente chega, cara. A gente chega ou morrendo pros caras ou só vendo o que tem de bom no loot das madame. Morrendo. Ele carrega ruim. E ainda vem mais. Só tinha um, aí eu só deitei ele. Ó. Lá de fora da. Vamos lá. Vem. Boa, tem outro aqui. Ih, caralho, puta, fudeu. Ó, tem gente pra caralho lá, hein. Tá, só... Tem aqui fora. Tem outro aqui fora, chegando. Eu vou pra safe. Ei, meu clone. Boa, Ricas. Matou meu clone, Ricas. Porra, isso. Ó, saindo ali, ó, saindo aqui, Becker. Ali no azul tá cheio, tá? Quebrei lá. De vida, até da pedra. Tirou lesa. Até lá. Tá da pedra, tá onde vida. Tá. Nós é mais cinco. É, tudo lá da onde. Correu, subiu. Desmontei aquele cara ali, velho. Eles vão ter que vir, viado. Seria bom quebrar aquele bagulho lá, velho. Eu vou adiantar safe aqui. Olha aí, Becker, ele querendo adiantar a safe, sendo que a gente já tá na safe. É, foda, velho, todo torto. Tudo errado, não vai conseguir. Pronto, cheguei na meta que eu queria, agora é só matar o sinal, Becker. Cara, deixa eu. Aí, o final aí, ó. Ó, tem trocação da onde a gente veio. Parece que eu voltei pro lobby. O cara vem em cima aqui, ó. Cara, tem cima direita do lobby. Eu sei. O
tem um ali. Só nós mais quatro, pessoal. Abriu na ponte, Chablau. Alguém marca, por favor? Na ponte, a gente vê. Tem um aqui, ó. Tem um cara de bazuca, tá? Abriu lá em cima também. Tem um vindo aqui, ó. Abriu lá no teto. Avançaram no Becker. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tem dois aqui comigo. Três. Putz, eu achei que tava. Eu marquei, tem três. 3x3. Consegue ver daí, Ricardo? Tá aqui atrás da pele, Ricardo. Então, atenção. Fica onde eu tenho, eu posso tirar a cobertura. Ricardo. Aqui, ó. Quebrei embaixo de ti, Ricardo. Calma, não dá muita cara não, velho. O cara é meio bom. Travado. Ah, os caras fizeram um gol ali, velho. Quebrei o Goku. Mete bala. Tira, tá. Olha que ele já tá. Atira que ele já tá na safe, velho. Qualquer tiro. Atira no Goku. Puta, tem uma mulherzinha vindo aqui. Tá os dois não só. Vai, mete bala. Tem costas, eu sui. Não vem um, só outro lá. Caralho, viado, o cara tem dois militares, viado. Xalão perdeu o X1. Ué, tem uma pergunta. Quando... I just wanna be with you.